Oi, gente! Hoje eu estou aqui com a minha neta Lívia. E nós vamos fazer o que mesmo hoje, Lívia? Doce de abóbora. E como chama a abóbora? Canhão. Então, para isso, gente, nós vamos precisar de 1,5 kg dessa abóbora, popularmente conhecida como canhão, picadinha, cortadinha em cubos, 750 gramas de açúcar, um pouquinho de cravo, é a gosto, uma colher de pau e uma panela de pressão. Nós vamos descascar a abóbora. Pessoal, nós estamos sem luva, mas nós lavamos bem a mão. Lívia, traz a balança bem. Eu vou voltar aqui na tábua para a gente pesar a bola. Esqueçam de descontar o peso da vasilha que vocês usarem. Pra pesar então. Faltou um pouquinho, gente. Então eu vou cortar, depois eu volto já com a medida correta da abóbora. Então agora nós vamos continuar. Nós vamos pôr a abóbora na panela. Pega pra mim, Lívia, que caíram. Não tem, aqui eu pego. O açúcar. Thank you.
cravo. Joga o cravinho lá dentro. Não vamos mexer não, viu, Lívia? Agora nós vamos tampar. Fica assim, gente, ó. Dá pra pegar bem? Agora nós vamos tampar. Nós vamos aguardar aí umas 2 horas para que o açúcar comece a merejar aquela água junto com a abóbora e a abóbora absorva então o açúcar. Aí depois que nós vamos levar ao fogo, no fogo normal, até para a panela pegar pressão e depois nós vamos cozinhar por uns 15 minutos mais ou menos. Mas esse processo é depois. Então até daqui a 2 horas. Então, gente, depois de 2 horas, nós vamos ver como ficou a nossa abóbora. Eu deixei descansando, ficou nesse ponto. Vou ligar o fogo, vou deixar cozinhar até ela pegar pressão. Quando pegar pressão, eu vou abaixar o fogo e deixar cozinhar por mais 15 minutos. Eu vou desligar e nós vamos abrir a panela então só amanhã. E tem 2 coisas que eu queria falar. A primeira é que esse doce, ele precisa ser feito ao entardecer, porque daí você só vai abrir a panela no outro dia. E a outra coisa é que eu coloquei 750 gramas de açúcar, mas há quem coloque um por um, ou seja, para cada 1 quilo de abóbora, 1 quilo de açúcar. Porém, a gente aqui diminui o açúcar por uma questão de saúde. E fica a critério de cada um, então. Então, até amanhã, quando nós voltaremos para abrir a nossa panela para ver como ficou. Bom dia, pessoal! Então, amanheceu o dia e nós vamos abrir a panela para ver como ficou, então, o nosso doce. Olha que lindo! Não dá vontade de comer? Então é isso. Então eu vou experimentar nosso docinho em calda. Uma delícia. Lembra, pessoal, do restante da abóbora, então, que sobrou? Tá aqui. Eu cortei ela em pedaços assim, aí eu vou pôr na panela, vou dispor aqui da melhor forma, vou pôr água, vou deixar cozinhar aí por uns 10 minutinhos na pressão, talvez nem isso. Vou pôr água e deixar cozinhar e nós vamos utilizar para comer no café da manhã. Café da tarde, a gente come com leite. Para quem não sabe, gente, a semente da abóbora é um excelente vermífugo. O que é isso, vó? Vermífugo, Lívia, é que elimina os vermes das pessoas e dos animais. E você sabe como que a gente faz para usar? Não. Então, a gente pega a semente, tira ela daqui desse bagaço aqui, limpa tudo desse bagaço, ó.
põe numa assadeira de bolo e leva ao forno aí por uns 10 minutinhos para que ela fique torrada. Depois a gente come, consome ela torrada. Pode ser com casca, pode descascá-la, aí fica a critério. Mais ou menos um punhadinho assim na mão por dia combate então os vermes das pessoas e dos animais. Gostou, Lívia? Gostei. E a semente ficou aqui, ó. Eu vou colocar o sol para secar, logicamente amanhã. Depois eu vou torrar para ser utilizada, como eu falei no início do vídeo. É isso aí. Dá o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Tchau!